Oi, gente! Cê! Oi, gente! Aqui fala Princesa Jota, Hoje é com uma trazendo princesa pra vocês mais um vídeo. Jota? E hoje eu tô aqui pra zoar com a Jamie. E vice-versa, eu e a Jamie vamos zoar. Vocês podem ver a visão no meu canal e a visão no canal da Jamer também. É, eu vou deixar o link também. A gente vai... Me mandaram A logo gente no mural vai do Jamer. gravar Vamos ver o mural do você, Jamer. Tipo, cada uma vai gravar, não. Né? Você viu o quadro que eu coloquei no meu mural do Fica Jamer? mal, seu bugou. Você viu o quadro? Maravilha, animal jam. O quadro que eu coloquei no meu mural do Jamer já tem 20 likes. Tipo, né? Eita. Mas, tipo, eita! Eita preula! Então, o que que nós... Eita preula. Tá bom. O que que a gente vai Ei, fazer ó, que agora? coisa... É um Muito vídeo bugada. zoando. É um vídeo zoando. Coelhinha. Nós Eu vou vamos zoar colocar com o o povo aí. estilo A gente... aqui. Vamos ver se eu consigo fazer ela rir. O desafio é tente não rir, viu? Cada um vai pôr um estilo. Quem fizer a outra rir, ganha. De nada. Então, Deu, tipo... sabe? Você vai trocar o estilo do seu guaxinim. Se você fizer eu rir com esse estilo, você ganha. Se eu fizer você rir, eu Que ganho, buga. entendeu? Então vamos lá, começando. Bem, o que que eu vou colocar para fazer ela rir? E também tá, nós vamos ficar zoando com uma amiga. Tá ficando interessante. Nossa, minha mãe tá procurando aqui a cachorra que nem uma louca aqui. Por quê? Tipo, ela é tão pequena que se O perde. gado, mano, acredito. Nossa, cara, você viu agora? O animal já não perdido, eu tô. Poxa, não é animal já Né? perdido? Como assim? Nossa senhora. E o negócio bugou de novo. Eu tô rindo de mim mesma. Maravilha. Nossa, a cauda de dinossauro ficou muito estranha no guaxinim. Dava umas pessoas bugadas, correndo. Já terminei o meu estilo, e você? Minha amiga fica dançando que eu gostei errado do bolo. Eu Nossa, tô. meu irmão já tá travando demais. Eu tô pronta, ó. Deixa eu ver se eu viso. Ah, não consegui Nossa, fazer. amiga! Amiga! Eu te Nossa, tá fiz maravilha. rir. Tá bom, então. Nossa, Partiu pra vila. mano. Partiu Vila Jama. Fui. Menina correndo. Poxa. Vamos usar umas Oi, oi. pessoinhas aqui. Troca suas Tá comidas. pesquisando Olha daqui, onde é que isso. você vai aqui? Cara, olha o que o cara Eu vou dar uma pergunta. pausa aqui. Troca suas comidas por um item raro que eu tenho. Que comida? Assim, Deus. Mal Cara, eu não isso. consigo clicar nessa loba. Sai da Que ficou... frente! Meu animal já bugou. Ai, droga. Meu animal já tá bugado, mano. Não acredito. Nossa. Daqui. Ah, são essas comidas? Eu tenho Nossa, elas. olha só. Eu dou pausa no vídeo, aí meu animal já volta ao normal. Avá. Nossa, animal já está O meu tudo não, bem. ele é tão normal. Tipo, ele é tão normal, Tão bom. sabe? Ó, tem uma tigresa aqui falando, Guaxinim, duas coelhinhas, oi. Aí Auachué. a outra, eu. Auachué, né? Falando oi. Tá Oi. bom. Isso Eu tô. meu. Eu acho que eu vou desenhar o Bulbasauro. Peraí, eu volto já, só um minutinho. Tá, eu acho que eu vou Peraí. desenhar o Bulbasauro. Meu Deus, tá tão bugado aqui, em vez de dar pra eu te seguir, deu assim. Se você realmente quer tirar a princesa é, linda, fofa, 40 da Alice, eu tô. Você Tá tá louca? bugado. Você tá louca? O Animal Jam que tá bugado pra caramba, mano. Ele é muito bug, Nossa, nossa que senhora, raiva que eu muito tô no Animal bugado. Jam. Eu, Volto já, hein? tá? Só um minutinho.
O que Peraí. aconteceu com os meus 150 diamas? Cara, tinha 150 dimas e eles sumiram. Será que minha irmã gastou? Pigmentação, fui eu, tsunami, Grayle foi. Quê? Entendi nada, cara. Quê, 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 quê. Tá bom, entendi nada. Uia, essa garota é dos beta, hein? É das minhas, só que não. Vou dormir aqui. Esperar a garota que partiu o meu coração. Brincadeira. Tá bom, vamos ir nos desenhando o Bulbasaur enquanto isso. Quem tirar o item da minha lista ganha coleira pontuda rara. Nossa, Eu quero que ver ele dita essa provar. frase. Quem que tá na minha toca? Alguém. Não, eu tô na vila. Alguém me deu a roupa, eu não tenho dinheiro para comprar. Então, eu ia ler agora. A menina. Nossa, menina aqui. Aí outro, joga. Ai, que grande Que joga o quê? mentirosa. Aira. Verdade. Cara, todo mundo sabe que é tudo mentira. Ele fala isso pra ganhar item bom. Aí eu, verdade. Mas, tipo, vamos cair na dela, só que não. Aí uma menina me manda uma Tipo, troca. ela foi tão inteligência que deixou a toca até trancada pra não ter que tirar os itens dela, né? Nossa. Eu vou ter que dar uma saidinha aqui, por causa que eu vou olhar a minha cachorrinha, tá bom? Tá bom. Tá? Tá. Então tá, daqui a pouco eu volto, então. Tá Você bom, vai vou. querer, tipo, que a gente continue aqui na gravação ou o quê? Sei lá, se quiser. Eu vou ficar Tá desenhando o bom. Bulbasaur enquanto te Tô com espero. ela. Mas, tipo, ela vai aqui comprar alguma coisa. Aí, minha cachorra tá bem atentada aqui, eu vou ter que olhar ela, então, né? Ah, tá. Eu vou ir desenhando o Bulbasaur enquanto te espero, tá? Tá bom. Qualquer coisa, Tchau. se eu não responder, aí eu te mando no. Tá bom. Não, falei que, tipo, não demora muito. O povo fala assim: nossa, você desenha muito bem. Você pode desenhar uma obra de arte pra mim no Animal Jam e me dar de presente, por favor? Desenho, desenho. Que Só que o Pokémon que povo você deve começar, tipo, a falar assim: quer? amiga, eu falei assim, peraí. Mas você tá me escutando direito? É muito. O povo fica falando assim pra você no Animal Jam: tipo, ô princesa, desenha pra mim uma coisa, fala, você desenha tão bem. Aí vem Aff! aquele tanto de pessoa pedindo obra de arte. Nossa senhora, imagina. Tipo, já fica a gente pedindo pra te desenhar, pra você desenhar no naqueles aplicativos lá. É Imagina, o tipo, no Animal de Jam, quando souber desenho. que. Cara, eu ia morrer Cara, eu no não Animal consegui Jam. baixar aqui, Eu ia peraí. morrer, socorro. Eu já tenho muito pedido de desenho no Animal Jam. Socorro, Deus me livre e guarde. Nossa, toda hora quando eu vou no seu canal, aparece, tipo, céu de paz, sei lá como é que fala o negócio lá, desenhando outra pessoa. Aí depois, desenhando outra pessoa. Desenhando no Aí vai um tanto de. AJ, desenhando no AJ. É, um tanto. Então, gente, eu tava aqui conversando com a Jamer, dei um pause e comecei aqui a desenhar o Bulbasaur e já terminei. Agora é só eu criar o item de toca. My Bulbasaur. Bulbasaur! Vamos colocar ele, comprar. E pronto. Bom, galera, vamos esperar a Jamer voltar agora, né? Ah, droga, peraí. Parou em quatro, por causa que eu tive que dar pausa, por causa que tava travando muito o vídeo. Nossa senhora. Aí eu fiquei com tanta raiva, assim, ah, nossa, você tá me enchendo a paciência já. Bem, gente, foi isso fazer o quê, né? Porque, tipo assim, o vídeo já está acabando e eu e a Jamer temos mais um vídeo pra fazer. E nossa, Pois é. o meu AJ do nada ficou Nossa. muito rápido. Então, tchau, galera. Fala um tchau aí, Jamer. Tchau.